som. Então, boa tarde a todos, né? Então, hoje a gente está começando o segundo semestre da disciplina. Quem está começando agora, seja bem-vindo, né? É, Eliane já se apresentou a coordenadora da disciplina e eu e Denise temos colaborado. Então, professora Denise aqui na frente, se vocês precisarem de alguma coisa, vocês podem entrar em contato com a gente. Eu só queria perguntar se todo mundo recebeu o e-mail de divulgação do seminário. Se alguém não tiver recebido, me passa o e-mail para eu poder acrescentar na lista, tá bom? É, então, hoje eu queria agradecer, né, a participação do Danilo. O Danilo foi aluno da casa aqui, né? O Danilo fez graduação na Unirio em nutrição, fez mestrado e doutorado aqui na UFRJ, com orientação da professora Glória Valéria, e atualmente faz pós-doc no Observatório de Epidemiologia Nutricional, né? Tem uma grande experiência sobre esse tema que ele vai conversar com a gente hoje. Eu espero que seja muito proveitoso, né? Lembrando que ao final vai estar aberto para discussão, perguntas, né? E que a gente encoraja bastante esse diálogo, tá bom? Espero que a apresentação seja ótima. Obrigada, Danilo. Primeiramente, obrigado, Dayana, pelo convite. Gostaria de agradecer pelo convite de poder mostrar um pouco do meu trabalho, que eu desenvolvi durante o mestrado e durante o doutorado. É a linha de pesquisa que eu me dediquei perante alguns anos. Agora eu mudei um pouco, realmente. Eu estou trabalhando com gestante no meu pós-doutorado, suplementação. Mas esse tema aqui é um dos temas que eu gosto muito na vida e que eu trabalhei durante um bom tempo, tanto no mestrado como no doutorado. Esse aqui foi o tema, né, e o título da minha tese de doutorado. Eu trouxe assim bastante do que eu trabalhei na minha tese, não com todos os detalhes estatísticos e com todas as questões específicas, porque eu acho que ficaria um pouco específico demais para o dia de hoje. Então, eu trouxe mais a ideia geral do tema que eu trabalhei e dos resultados que nós encontramos. O título da minha tese foi Insatisfação com a Imagem Corporal, Comportamentos Alimentares Desordenados e Alterações de Peso em Adolescentes. Esse estudo fez parte do estudo maior, o Estudo Longitudinal de Avaliação Nutricional de Adolescentes, ELANA, que foi orientado pela professora Glória Valéria da Veiga, que foi a minha orientadora tanto no mestrado como no doutorado, como a Dayana já falou anteriormente. Então, eu começo nessa apresentação definindo o que são transtornos alimentares. São síndromes psiquiátricas com importantes alterações nas atitudes alimentares, com controle patológico do peso corporal e com uma marcante insatisfação com a imagem corporal. Quais são as características clássicas desses transtornos alimentares? Dietas restritivas severas, uma ingestão alimentar irregular, aversões alimentares, compulsões alimentares e comportamentos compensatórios e de purgação. De acordo com o DSM-5, existem quatro tipos de transtornos alimentares principais. A anorexia nervosa, que é caracterizada pela restrição alimentar, o indivíduo restringe a ponto de chegar a um IMC abaixo de 18,5. A bulimia nervosa, que é quando o indivíduo tem episódios de compulsão alimentar e, após esses episódios de compulsão alimentar, começa a usar alguns tipos de mecanismos compensatórios para reduzir essa ingestão calórica que ele teve anteriormente. Esse tipo de comportamento pode ser tanto vômitos, como o uso de diurético, como o uso de laxantes. E atividade física também é utilizada. O transtorno da compulsão alimentar, que é quando o indivíduo tem esses episódios de compulsão alimentar, porém ele não pratica, ele não utiliza esses métodos compensatórios. E os transtornos alimentares sem outras especificações, que são características desses transtornos principais, desses três transtornos, porém o paciente não tem o quadro completo. Por exemplo, o paciente pode ter toda a característica para anorexia nervosa, mas não estar com um baixo peso ainda, de acordo com a OMS. Então, esse paciente seria classificado como um paciente com transtorno alimentar sem outras especificações. Na tese, e o que eu tenho estudado durante a minha pós-graduação, exatamente, são os comportamentos alimentares desordenados. E o que são esses comportamentos? São alguns tipos de comportamentos isolados, tais como a restrição alimentar, a compulsão alimentar
e práticas purgativas, que pode ser o uso de laxantes, diuréticos e os vômitos autoinduzidos. Esses comportamentos isolados, eles têm frequências mais elevadas comparadas aos próprios transtornos alimentares. Ou seja, se você for olhar na literatura, a prevalência de transtorno alimentar em si, da doença caracterizada, não é muito alto. Por exemplo, anorexia chega a ser 1 a 2%, a bulimia entre 2 e 5%, e a compulsão alimentar, o transtorno completo, não chega a 10% da população. Porém, quando você olha esses comportamentos isolados, você nota que as frequências deles são muito mais altas, e esses comportamentos já são um indício que o indivíduo pode vir a desenvolver o transtorno completo, que aí é muito mais difícil de ser tratado. Além disso, os comportamentos alimentares desordenados, eles estão presentes em todas as faixas etárias, sendo que os adolescentes e indivíduos mais jovens são mais vulneráveis a esses tipos de comportamentos. A adolescência é definida como o período da vida entre 10 e 19 anos de idade, e ela é dividida em duas fases de desenvolvimento, entre os 10 e 14 anos, que é caracterizada pelo estirão puberal, e dos 15 aos 19 anos. Os adolescentes têm como características comportamental, muito marcante dessa fase, serem seguidores de líderes, grupos e modas. Esses adolescentes, eles são muito vulneráveis a qualquer tipo de informação que eles recebem de fora, tanto dos pais, como dos amigos, como da mídia. Assim, esse grupo desenvolve grandes preocupações ligadas ao corpo e à própria aparência. Então, esses indivíduos, esse grupo populacional, se torna mais vulnerável à insatisfação com a imagem corporal. E qual seria a definição de insatisfação com a imagem corporal? Ela é a avaliação negativa que o indivíduo tem em relação ao próprio corpo, ou seja, a diferença entre o corpo percebido e aquele considerado ideal e desejado. Então, o indivíduo se identifica como tendo um corpo, um tipo de silhueta, mas, na verdade, ele gostaria de ter outra imagem, gostaria de ter outra forma corporal. Um cenário atual em que vivemos, na pressão pela magreza, que é transmitida por familiares, pela mídia ou pelos pares, todo esse cenário e todas essas questões podem gerar muita angústia, tornando cada vez mais frequente a insatisfação com a imagem corporal e levando o indivíduo à adoção de métodos não saudáveis para atingir esse corpo e essa imagem desejada. Os distúrbios com a autoimagem, eles são considerados fundamentais no desenvolvimento dos transtornos alimentares. Foi visto que, em um estudo longitudinal americano, com estudantes do ensino fundamental e médio, que acompanharam esses indivíduos por 5 anos, que uma menor satisfação com a imagem corporal, ela previu maiores níveis de dieta para perder peso, prática de dieta restritiva e compulsão alimentar em ambos os sexos. E nós ainda acreditamos, durante o que lemos na literatura, que o processo de crescimento ele pode interferir na autoimagem desses adolescentes, porque existe um descompasso na velocidade do crescimento das diferentes partes do corpo nessa faixa etária especificamente. Que é essa faixa etária da adolescência, como vocês sabem, é marcada pelo estirão puberal, e esse descompasso da velocidade do crescimento pode agravar as questões da insatisfação com a imagem corporal no adolescente. Sendo assim, acreditamos que a insatisfação com a imagem corporal ela pode ser mais pronunciada, mais presente na primeira fase da adolescência, que é essa fase em que está ocorrendo o estirão. E ela também pode ser dependente de características sociodemográficas, como sexo e nível socioeconômico, como a gente vai ver um pouco mais à frente. No cenário atual, em que nós temos um grande descontentamento com a imagem corporal, isso só aumenta, a gente é bombardeado por isso o tempo inteiro, e, ao mesmo tempo, o aumento do número de indivíduos com excesso de peso e obesidade, nesse cenário que é conhecido, nesse contexto que é conhecido como a transição epidemiológica e nutricional, nós podemos perceber um paradoxo muito grande e que, para esses adolescentes, pode se tornar mais grave ainda, que seria o quê? A oferta cada vez maior de alimentos que favorecem o aumento da obesidade. É muito fácil para o indivíduo ter acesso a esse tipo de alimento hoje em dia. Normalmente, ele é mais prático. Porém, esse mesmo indivíduo que tem acesso a esse tipo de alimento, ele sofre uma constante pressão para que permaneça magro. Então, você imagina isso na cabeça de um adolescente, como que é problemático. Ele tem acesso a esse tipo de alimento, mas, ao mesmo tempo, ele escuta dos pares, da mídia e dos amigos que ele precisa permanecer magro.
E como a gente pode ver nessa figura, essa relação da insatisfação com a imagem corporal, os comportamentos alimentares desordenados e o excesso de peso, é uma relação, ela é um ciclo. A gente não sabe exatamente onde ela começa e onde ela termina. Você não sabe se o indivíduo ele tem uma insatisfação corporal por algum motivo e aí ele passa a ter um comportamento alimentar desordenado para atingir essa imagem corporal. Esse comportamento desordenado, se for uma compulsão alimentar, por exemplo, pode levar ele ao excesso de peso. O excesso de peso já sozinho pode levar o indivíduo a ter a insatisfação com a imagem corporal e essa insatisfação levar ele aos comportamentos alimentares desordenados. Então, como vocês podem ver, é um ciclo. A gente não sabe quem vem primeiro e quem vem depois. É uma estreita relação, não sabemos quem é a causa e consequência, por mais estudos que tenham na área. Por isso que é muito importante você estudar essas questões e de diversas direções, não somente da direção de que o excesso de peso pode causar a insatisfação com a imagem corporal. Mas o que será que a insatisfação com a imagem corporal pode refletir na questão do peso dos adolescentes? No Brasil, a maioria dos estudos que investigam a insatisfação com a imagem corporal e os comportamentos alimentares desordenados são de desenho transversal, e isso limita estabelecer as relações de temporalidade entre os desfechos e as exposições, então a gente não sabe quem veio primeiro, quem é a causa e quem é a consequência. O nosso estudo foi um estudo de delineamento longitudinal. A gente teve a intenção de tentar esclarecer essas questões, mas a gente sabe que nem todo estudo longitudinal vai conseguir realmente esclarecer essas dúvidas que nós temos, porque a gente está olhando a adolescência, a gente não sabe o que veio antes, então a gente tem o retrato daquele momento ali da adolescência, mas não sabemos como que é essa relação do indivíduo anteriormente, então não tem como saber o que veio de fato, o que veio antes. Porque, teoricamente, o delineamento longitudinal permite identificar e caracterizar mudanças no tempo e saber quem é a causa e a consequência. A hipótese da minha tese de doutorado foi que a insatisfação com a imagem corporal e os comportamentos alimentares desordenados, eles aumentam a vulnerabilidade dos indivíduos a alterações do estado nutricional expressas pelas modificações de peso. Ou seja, o IMC, que é o que a gente olhou e vocês vão ver mais na frente. E, além disso, que a insatisfação com a imagem corporal, ela pode sofrer alterações no decorrer da adolescência e pode estar relacionada a características sociodemográficas, além de se associar com a trajetória de IMC. O objetivo geral foi avaliar a relação entre a insatisfação corporal e os comportamentos alimentares desordenados com mudanças do IMC no tempo em duas coortes de adolescentes de escolas públicas e privadas. Como objetivos específicos, nós tivemos três, que foram atingidos por meio de três manuscritos, que estão em fase de envio, né, de submissão para as revistas. O primeiro foi examinar o efeito da insatisfação sobre a trajetória de IMC, de estudantes de escolas públicas e privadas. O segundo foi examinar o efeito das mudanças no tempo da insatisfação sobre a trajetória de IMC desses adolescentes. E o terceiro foi examinar o efeito dos comportamentos alimentares desordenados sobre a trajetória de IMC dos adolescentes de escolas públicas e privadas da segunda fase da adolescência. O ELANA foi um estudo longitudinal, tá certo, financiado pelo CNPq, FAPERJ e CAPES, em que envolveu duas escolas públicas e quatro escolas privadas da região metropolitana do Rio de Janeiro, e nós tivemos duas cortes acompanhadas no ELANA. A corte do ensino fundamental, que eram alunos que cursavam o sexto ano da linha de base, em 2010, e foram seguidos por quatro anos consecutivos, até 2013. E a coorte do ensino médio, que era formada por alunos que cursavam o primeiro ano da linha de base do ensino médio em 2010 e foram seguidos por três anos consecutivos até 2012. Esse foi o método que foi utilizado para avaliarmos a insatisfação com a imagem corporal. Esse método, hoje em dia, está sendo muito discutido, muito debatido, porque, eu vou até falar um pouco mais disso na frente, como vocês podem ver, o adolescente recebe esse questionário e a gente pede que ele marque a figura com a qual ele mais acha que se parece e que depois, na questão 2, ele marque a figura com a qual ele mais gostaria de parecer. Esse é o de menino, para os meninos, e esse é o que a gente usa para as meninas. Mas, já adiantando, vocês podem ver que esse é um método pouco confuso. Como que o adolescente vai se identificar aqui? Essas figuras, elas são muito parecidas. Então, isso pode levar a uma confusão desses adolescentes. E aí eu vou falar mais um pouquinho disso na frente, quando eu falar da limitação
do nosso estudo. Mas é o que a gente usa, é um método simples, porque os outros métodos de investigação da imagem corporal da insatisfação costumam ser questionários muito longos, e isso poderia confundir mais um adolescente que está, por exemplo, no sexto, sétimo, oitavo ano. De repente, ele não conseguiria responder todas essas questões com fidelidade. E aí, como que a gente calcula essa insatisfação com a imagem corporal? Ela é calculada por meio da diferença entre a pontuação que ele julgou a sua atual com a figura que ele julgou a que mais gostaria de parecer. Essa pontuação pode variar de menos 8 até mais 8, e a gente considerou insatisfação com a imagem corporal quando havia diferença entre a imagem atual e a imagem que o adolescente desejava ter. Adolescentes que pontuaram negativamente queriam silhuetas maiores, e adolescentes que pontuaram positivamente, silhuetas menores. Além disso, também investigamos os comportamentos alimentares desordenados. Na verdade, foram 3 comportamentos investigados: episódios de compulsão alimentar, comportamentos purgativos e dieta restritiva. Esse foi um questionário que é utilizado pela professora Filipa Rey, na Austrália, já há alguns anos, uns bons anos, e que a gente também reproduz a utilização desse questionário aqui, e já vem fazendo isso com estudos de adolescentes há um bom tempo. Passando rápido, o peso foi aferido com balança portátil, a estatura utilizamos antropômetro, aí calculamos IMC e categorizamos os adolescentes de acordo com as recomendações da OMS. Nós utilizamos a maturação sexual desses adolescentes na linha de base, para ajustá-los principalmente para a coorte, na verdade, somente para a coorte do ensino fundamental, que é onde consideramos que estava havendo esse processo de estirão puberal. Então, o adolescente deveria marcar uma dessas figuras, tá certo? Que iriam representar o início do estirão puberal, a velocidade máxima de crescimento do estirão puberal e as últimas fases como desaceleração desse crescimento. Agora eu vou começar a falar um pouquinho do primeiro artigo, que foi realmente esse artigo que quis ver inicialmente o efeito da insatisfação com a imagem corporal na trajetória de IMC desses adolescentes. Aqui foram só algumas variáveis que nós utilizamos, e o que nós consideramos como insatisfação com a imagem corporal. 0 eram aqueles indivíduos que estavam satisfeitos com a sua imagem corporal. Menos 1 e menos 2, os indivíduos que tinham desejo de ter silhuetas maiores. E mais 1 e mais 2 ou mais, os indivíduos que tinham desejo de ter silhuetas menores. Esse é o fluxograma do Elana. Esse daqui é o ensino fundamental. Como vocês podem ver, nós começamos com 945 e terminamos com 488, ou seja, tivemos uma perda grande e importante durante os anos de estudo. Por mais que os pesquisadores corressem atrás, tentassem achar esses adolescentes, eles mudavam de escola ou saíam da escola, então nós tivemos uma perda bem importante de segmento. Isso é uma questão importante no Elana. Os artigos estão sendo publicados, mas a gente sempre leva isso em consideração, porque realmente nós tivemos uma perda bem grande. E para a coorte do ensino médio, começamos com 1.131 e terminamos com 585 adolescentes. Essa é a primeira tabela, né, que mostra as características sociodemográficas e a classificação de IMC do adolescente e a insatisfação com a imagem corporal. E o que a gente pode ver nela? No ensino fundamental, a maioria dos alunos eram meninos, e no ensino médio, meninas. A maioria dos alunos eram de escola privada, porque tínhamos escolas privadas e públicas. 42,4% dos alunos do ensino fundamental estavam com excesso de peso, sobrepeso mais obesidade, enquanto 26,8% do ensino médio também estavam com excesso de peso. E aí a informação que eu sempre destaco no estudo, a gente viu que 75% dos alunos, aproximadamente, nos dois ensinos, tinham algum grau de insatisfação com a imagem corporal. Esse grau pode ser leve, esse grau pode ser mais alto, que seriam os números 5, 6, 7, 8. Só que, na verdade, aqueles alunos que estavam satisfeitos com a sua imagem corporal eram apenas 1/4 da nossa amostra do estudo. Então, a gente vê que esse é um valor bem alto e que a gente realmente não estava esperando quando pensou em avaliar isso nesse estudo. Em relação ao efeito da insatisfação com a imagem corporal na trajetória do IMC, o que a gente viu? Percebemos uma associação para as meninas de escolas privadas, que aí depois a gente vai, na discussão, trazer o que essa escola privada representa para esse tipo de amostra. E o que nós vimos? Que as meninas do ensino fundamental, elas ganharam menos peso ao longo do tempo em relação às meninas que estavam satisfeitas, que é aquela linha ali do meio preta mais escura. E as meninas do ensino médio,
elas ganharam mais peso, as meninas insatisfeitas com a sua imagem corporal, tanto as que queriam ter silhuetas menores como as que queriam ter silhuetas maiores, ganharam mais peso em relação às meninas que estavam satisfeitas. Para os meninos de escola particular, não encontramos nenhum tipo de associação. Para as meninas de escolas públicas, também não encontramos associação. E encontramos uma última associação para os meninos de escolas públicas. Nós conseguimos, o que nós encontramos de resultado importante? Que os meninos com insatisfação com a imagem corporal, ao longo dos anos de segmento, ganharam menos peso do que aqueles indivíduos, meninos de escolas públicas, que estavam satisfeitos com a sua imagem corporal. E aí a gente traz esses resultados para a discussão e como que a gente pode tentar entender esses resultados encontrados. Nós vimos que a insatisfação com a imagem corporal se associou com a trajetória de IMC, principalmente nas meninas de escolas particulares. No Brasil, o tipo de escola é utilizado como um proxy socioeconômico, então se você pode considerar que as meninas de escolas particulares, adolescentes de escolas particulares, têm um nível socioeconômico melhor do que os adolescentes de escolas públicas. Então, a gente pode entender que meninas de nível socioeconômico mais alto são mais vulneráveis à influência da insatisfação com a imagem corporal no ganho de peso na adolescência. Essa associação já é bastante estudada, já foi verificada na literatura, e realmente o sexo feminino pode ser, ele é mais vulnerável à insatisfação com a imagem corporal, por mais que a gente veja que no sexo masculino esses valores também não são desprezíveis, os valores de insatisfação estão altos também. No ensino fundamental, especificamente, o que a gente pôde constatar? Que as meninas de escolas particulares que desejavam silhuetas menores apresentaram menor ganho de IMC, considerando que meninas com IMC mais alto, as meninas com IMC mais alto, tinham os maiores níveis de insatisfação na linha de base, a gente pode começar a pensar o quê? Que o desejo de ter silhuetas menores, ele pode estar associado à maior preocupação com o ganho de peso e a minimização desse ganho de peso na primeira fase na adolescência, ou seja, no ensino fundamental. Só que a gente tem uma questão importante aqui. Essa análise, ela foi ajustada para a dieta para perder peso. Então, o que esse adolescente pode estar fazendo, além de dieta para perder peso, é uma coisa que a gente não sabe, e aí, realmente, aprofundando mais isso, a gente pode, estudando mais isso, que foi uma coisa que a gente não viu, de repente, chegar na conclusão de que eles podem estar usando realmente métodos, os mecanismos compensatórios para atingir essas meninas mais novas, para atingir esse ganho de peso menor do que as meninas que estavam satisfeitas na primeira fase. Só que a gente não pode esquecer também que nessa fase essas meninas estão passando pelo estirão puberal, que é marcado por um intenso crescimento, alterações no metabolismo, e isso, de repente, é uma coisa que a gente discute, olha na literatura, se isso poderia ou não facilitar esse menor ganho de peso nessa primeira fase da adolescência, se isso poderia estar relacionado. Vimos também que as meninas de escolas particulares que desejavam silhuetas maiores também apresentaram menor ganho de IMC, são meninas também que estão na mesma faixa etária do estirão puberal, e isso pode estar relacionado. E, além disso, achamos um estudo na literatura em que o pesquisador notou que alguns indivíduos eles têm realmente dificuldade de ganhar peso, independentemente do seu desejo. Se ele quer ser maior, se ele quer ser menor, ele vai ter dificuldade de ganhar peso, independente desse desejo. No ensino médio, nós já vimos uma associação diferente. Vimos que as meninas, independente da sua vontade de ter silhueta maior ou silhueta menor, ganharam mais IMC ao longo do tempo. E aí a gente levanta a hipótese de, com o avanço da idade e o fim do estirão puberal, de repente essas meninas podem ter mais dificuldade da manutenção ou da perda de peso. Lembrando, mais uma vez, que essas análises foram ajustadas pela dieta para perder peso. No ensino médio, também vimos que os meninos de escolas públicas ganharam menos IMC, os meninos insatisfeitos, comparados àqueles que estavam satisfeitos. E aí a gente já começa a tentar olhar por um outro lado, não, de repente, só o da insatisfação com a imagem corporal. Porque esses meninos, eles apresentam piores condições socioeconômicas e podem ter um menor desenvolvimento físico e um ganho de IMC. E por que que a gente levou essa hipótese? Porque num estudo anterior, o do próprio Elana, que já foi publicado em 2015, o que nós achamos em relação a essas coortes? Que os meninos de escolas públicas apresentaram menor ganho de IMC comparados ao de escolas particulares. Então, a gente começou a pensar se essa trajetória do IMC
ela poderia ser independente da insatisfação com a imagem corporal nos meninos. Então, realmente é algo para se aprofundar e entrar e se aprofundar mais nesse tipo de relação para tentar entender um pouco melhor por que encontramos isso, esse resultado para os meninos. Uma análise parecida, um estudo parecido já investigou a insatisfação, o efeito da insatisfação na trajetória de MC. O autor também viu, em 2015, que a insatisfação se associou ao ganho de MC de adolescentes ao longo do tempo, porém, independente da vontade desse indivíduo. Não importava se ele queria ter uma silhueta maior ou uma silhueta menor, isso não influenciava diretamente na direção do ganho. Por exemplo, se o indivíduo queria ter uma silhueta maior, não significava que ele ia ganhar peso. De repente, ele encontrou uma associação inversa. Então, são questões que a gente precisa se aprofundar realmente para entender o que essa insatisfação está gerando. Não é um ganho ou uma diminuição de peso na direção que o adolescente quer. Parece ser independente disso. Vale destacar também a associação clara que a gente teve da insatisfação com a imagem corporal com o IMC na linha de base, ou seja, os indivíduos mais insatisfeitos que queriam ter silhuetas menores eram os indivíduos que realmente estavam mais pesados, indivíduos que tinham maiores IMCs. E os indivíduos também que queriam ter silhuetas maiores eram realmente os indivíduos que estavam com os IMCs mais baixos. Essa foi uma associação bem clara que encontramos e outros estudos também já encontraram esse tipo de associação. E o que eu trago aqui para destacar, que eu já falei anteriormente, foi esse valor muito alto de insatisfação com a imagem corporal nos adolescentes, 75%. Outros estudos encontraram valores parecidos também, entre 70% e 75%. E essa frequência ela é muito preocupante, especialmente na adolescência, porque a insatisfação com a imagem corporal ela é um dos fatores principais e ela está intimamente ligada com o desenvolvimento dos transtornos alimentares. E aí, antecipando um pouco o que eu poderia falar no final, mas como está como limitação desse primeiro artigo, é a questão da silhueta, a escala de silhuetas corporais que nós utilizamos para avaliar a insatisfação com a imagem corporal. Ela realmente, muitos autores afirmam que ela é confusa para o adolescente conseguir marcar o que ele acha que ele é naquele momento e o que ele gostaria de ser, porque muitas silhuetas são parecidas e não dá para ele ter essa noção e esse senso de conseguir realmente se colocar onde deveria se colocar. Porém, nós consideramos que ela é apropriada pela Ana, porque ela pode evitar a dificuldade de entendimento de questionários maiores que existem para verificar a insatisfação com a imagem corporal, mas são questionários muito longos, que têm 25, 26, até mais de 30 questões. E aí, para esses adolescentes, poderia ser complicado você administrar um questionário desse tipo. Além disso, como ponto forte desse trabalho, a gente trouxe que ele é um estudo pioneiro com o objetivo de verificar a associação da insatisfação com a imagem corporal com a trajetória de MC em estudantes nas duas fases da adolescência. Ele se diferencia do estudo do Shin de 2015 porque ele começou a verificando na infância e terminou aos 14 anos de idade. E nós vemos esse efeito da insatisfação da imagem corporal em dois momentos da adolescência e indivíduos de escolas públicas e particulares. O segundo manuscrito teve como objetivo analisar as mudanças na insatisfação com a imagem corporal e o efeito dessas mudanças na trajetória de IMC desses adolescentes. E aí, como que nós categorizamos essas categorias, né? Como que nós fizemos e pensamos nessas categorias de mudança da insatisfação com a imagem corporal? Dividimos esses adolescentes em quatro categorias. Aqueles adolescentes que tinham manutenção positiva da sua imagem corporal, ou seja, quando ele iniciou e terminou o estudo satisfeito com a sua imagem corporal. Quando esse adolescente apresentou mudança positiva, ou seja, ele estava insatisfeito no começo do estudo e terminou satisfeito. Quando ele apresentou mudança negativa, ele começou satisfeito e terminou insatisfeito, e quando ele apresentou manutenção negativa, ele começou e terminou o estudo insatisfeito com a sua imagem corporal. O N desse segundo artigo é um pouco menor, porque nós apenas utilizamos aqueles alunos que tinham a informação na primeira e na última onda do estudo. A maioria era do sexo masculino, de escolas privadas. 45,9%, sempre prevalências, frequências muito altas de excesso de peso na nossa amostra, insatisfação de 75%, que foi o que a gente já viu anteriormente,
E aí o que a gente destacou aqui, que se você soma as categorias de mudança negativa e de manutenção negativa, essas duas categorias somadas representam 75% da nossa amostra. Então, a gente vê como isso é uma coisa presente nos adolescentes e como isso não muda durante esse período de acompanhamento. As categorias que mais se destacaram, que mais tiveram indivíduos, realmente foram mudança negativa da imagem corporal e manutenção negativa. E aí nós resolvemos olhar essas mudanças de acordo com as características sociodemográficas. E o que, que a gente notou, e pela classificação de IMC, e o que, que a gente notou de mais interessante? Notamos que 25% dos alunos, praticamente, que estavam sem excesso de peso, apresentaram mudança negativa da sua imagem corporal. Ou seja, eram alunos que não tinham excesso de peso e, mesmo assim, pioraram, apresentaram uma mudança negativa da sua imagem corporal, da sua insatisfação. Eram satisfeitos e passaram a ser insatisfeitos. E 70% dos alunos com excesso de peso mantiveram a sua insatisfação durante todo o estudo. Começaram insatisfeitos e terminaram insatisfeitos. E aí nós resolvemos, passamos para o passo, né, em que olhamos o efeito dessas mudanças, dessas categorias de mudanças, na trajetória de IMC desses adolescentes. E a única associação significativa que encontramos foi que meninas com mudança positiva, essas meninas que tiveram a mudança positiva da sua imagem corporal, foram aquelas que ganharam menos IMC ao longo dos anos de estudo. Foi uma associação encontrada que é óbvia, já tínhamos pensado nisso, e realmente a gente começa a pensar a partir desse resultado de como o peso ele pode realmente estar ligado à insatisfação com a imagem corporal. Porque justamente aquelas que mudaram a sua concepção da insatisfação, que eram insatisfeitas e passaram a ser satisfeitas, foram aquelas que ganharam menos IMC ao longo do período de estudo. Então, a mudança positiva a mudança positiva na insatisfação com a imagem corporal se associou à trajetória de IMC das meninas. A manutenção negativa da insatisfação foi a situação mais frequente entre esses adolescentes, e metade dos adolescentes sem excesso de peso apresentaram insatisfação com a imagem corporal durante todo o período do estudo. Isso dentro de um cenário com 75% dos adolescentes com insatisfação com a imagem corporal. E valores similares já foram encontrados em outros estudos, como eu falei anteriormente. E isso é muito grave, pois, como eu também já falei, a insatisfação está ligada intimamente aos transtornos alimentares. Dois estudos já verificaram esse tipo de relação da insatisfação com a trajetória de IMC, o de Duchin em 2015 e o meu primeiro manuscrito da tese, porém nenhum estudo ainda, ao que a gente sabe, o que a gente olhou na literatura, examinou o efeito das mudanças na insatisfação com a imagem corporal na trajetória de IMC. Sabe-se que a insatisfação com a imagem corporal é intimamente ligada com as questões de peso, como eu já disse anteriormente. E como que se deu essa relação da insatisfação e a classificação do IMC na linha de base? Os adolescentes com manutenção negativa da insatisfação com a imagem corporal apresentaram maior IMC comparados ao grupo de manutenção positiva. E outros estudos também verificaram já esse tipo de relação. Então, o que a gente pode tirar daqui é que realmente não tem o que dizer dentro desse tema. A questão do peso, do excesso de peso, ela é realmente intimamente ligada com essa questão da insatisfação da imagem corporal do adolescente, que era uma coisa que a gente já esperava encontrar devido a outros estudos que já foram realizados e no próprio grupo também. Encontramos, a única associação longitudinal que encontramos foi no sexo feminino, e aí a gente mais uma vez bate na tecla de que realmente o sexo feminino é mais vulnerável à questão da insatisfação com a imagem corporal, porém, não podemos esquecer do sexo masculino nessas questões. As frequências de insatisfação com a imagem corporal também foram muito altas, mas aí a gente tem que pensar aqui em uma questão que é importante. Normalmente, as meninas desejam silhuetas menores. A maioria das meninas quer ser mais magra, enquanto os meninos, não necessariamente. Uma grande parte quer ter uma silhueta menor e ser mais magro, enquanto uma outra parte quer ter uma silhueta maior. Só que não é que ele quer engordar, que ele quer ganhar peso, mas ele quer ganhar massa muscular. Então, são coisas importantes e são particularidades que os dois sexos têm e que a gente não conseguiu ir a fundo nisso e investigar isso no nosso estudo, porque não tinha um tipo de questão específica
direcionada para o sexo masculino, que a gente pudesse avaliar essas frequências do indivíduo que queria uma silhueta maior porque ele queria ter mais massa muscular. Mas é uma coisa que está sendo atualmente investigada na literatura e tem se demonstrado importante no sexo masculino também. O indivíduo com excesso de peso, no indivíduo com excesso de peso, a gente também pode pensar em uma coisa que a gente discutiu ao longo do estudo, em que a insatisfação com a imagem corporal, num grau mais leve, em que não impossibilite o indivíduo de fazer as atividades do dia a dia dele, ela pode ser positiva no momento em que ela leva o indivíduo a adotar medidas de cuidado com a saúde e controle de peso. Porque se você tem um indivíduo que ele está insatisfeito com a insatisfação corporal, ele está com excesso de peso, mas tudo bem, ele não está nem aí, isso, por um lado, pode ser negativo. Mas a gente também, a gente sempre fica nessa via de mão dupla dentro desse tema. Ao mesmo tempo que a gente tem essa via, a gente tem que pensar, será que qualquer grau de insatisfação realmente vai fazer mal ao indivíduo? O indivíduo que está insatisfeito, isso vai ser tão importante, vai pesar na vida dele a ponto de atrapalhar nas atividades do dia a dia? Será que são só os indivíduos que estão com maiores graus de insatisfação ou o indivíduo que tem uma leve insatisfação? De uma figurinha, ele já vai apresentar algum tipo de problema, algum tipo de probabilidade de desenvolver transtorno alimentar. Parte dos adolescentes com mudança negativa na insatisfação com a imagem corporal não tinham excesso de peso no começo e no fim da pesquisa. Então, a insatisfação corporal, mesmo estando intimamente ligada com o excesso de peso, ela não só aparece naqueles indivíduos com excesso de peso. E aí, o nosso estudo, ele só verifica a insatisfação com a imagem corporal nas questões do peso e da forma corporal desse indivíduo. Só que ele pode ter insatisfação com a imagem corporal por outros motivos. Ele pode não gostar do nariz, ele pode não gostar do cabelo, e isso gerará a insatisfação corporal, que de repente pode aparecer ali dentro daquele instrumento, mesmo o instrumento sendo bem claro em relação à forma e ao peso desse indivíduo. E aí também é uma coisa importante que a gente precisa se aprofundar. Por que que esses indivíduos sem excesso de peso estão apresentando insatisfação com a imagem corporal? Será que mesmo sem excesso eles já sofrem essa pressão pela magreza, de serem menores, de serem mais magros, os meninos ganharem mais massa muscular? Esse é um resultado instigante, porque a gente realmente espera que os indivíduos com excesso de peso, e que talvez muito mais, ou só eles, apresentem insatisfação com a imagem corporal. Mas a gente viu que isso já está bem espalhado em outras categorias, inclusive na categoria normal de peso adequado. Então, como eu estava falando, como eu adiantei, outros fatores podem estar relacionados a essa mudança e, independente do peso, os adolescentes podem ser vulneráveis à insatisfação com a imagem corporal. Essa é uma questão que fica para a gente. E no terceiro manuscrito, aí sim, nós vimos a insatisfação com a imagem corporal, o efeito da insatisfação no ganho de IMC ao longo do tempo, o efeito da mudança na insatisfação no ganho de IMC ao longo do tempo, e, por último, resolvemos olhar o efeito dos comportamentos alimentares desordenados em si nesse ganho de peso ao longo do tempo. E aí os comportamentos que investigamos foram os episódios da compulsão alimentar, dieta restritiva ou jejum, e os comportamentos compensatórios, como uso de laxante, diurético ou vômito autoinduzido. A maioria dos alunos nesse terceiro artigo, que é a coorte do ensino médio, eram do sexo feminino, de escolas públicas, apresentaram um valor importante, como eu já falei anteriormente, de excesso de peso, uma frequência importante, e aí agora a gente começa a ver os resultados e ficar mais alarmado. Mais da metade desses alunos, 57,1%, apresentaram episódios de compulsão alimentar. Ou seja, quando a gente olha esse resultado assim, em que a gente via que os valores nos estudos anteriores vêm aumentando, vocês vão ver isso um pouco mais na frente, a gente começa a ficar muito preocupado, porque como que você pode ter uma amostra de adolescentes em que mais da metade já teve algum episódio de compulsão alimentar? Eles consideram, porque na pergunta que a gente faz, a gente não pergunta se ele acha que comeu muito e tudo bem. A gente pergunta se ele acha que comeu muito e isso está ligado com algum sentimento de culpa em relação a esse tipo de comportamento. Então, a gente não tem noção se o adolescente realmente interpretou direito aquela questão, mas ele marcou que teve um episódio de compulsão alimentar. E aí a gente vê essa frequência altíssima de compulsão alimentar. Além disso, 30% faziam dieta restritiva, enquanto 7,4% utilizavam os mecanismos compensatórios. As frequências de mecanismos compensatórios são sempre mais baixas, isso em todas as amostras que a gente tem.
E aí, o que mais que nós vimos quando nós fomos olhar essas associações em relação aos sexos e aos alunos de escolas privadas e particulares? Vimos que as meninas, em todas as situações, com exceção para a compulsão alimentar na escola privada, sempre apresentaram maiores frequências desses comportamentos do que os meninos. Por exemplo, a compulsão alimentar, as meninas apresentaram 62% de frequência, e os meninos 48,9%. Então, esse resultado aqui, realmente, para as meninas de escolas públicas, chamou muito a nossa atenção. Assim como elas também apresentam maior frequência de dieta restritiva e de mecanismos compensatórios. Além disso, olhamos as frequências de excesso de peso dentro desses grupos de transtornos alimentares, por escolas privadas e públicas novamente. E o que nós percebemos? Como já é esperado na literatura, os adolescentes com compulsão alimentar do sexo feminino, as meninas, apresentaram maior frequência de excesso de peso, e todas as categorias, tanto meninos e meninas de escolas particulares e públicas, que faziam dieta restritiva, também apresentaram maiores frequências de excesso de peso. Isso já é bem discutido e já era o que a gente esperava na literatura. E aí a gente fica com aquela pergunta: ele faz a dieta restritiva, mas ele tem excesso de peso, e o que que leva ao quê? E o indivíduo fica dentro e preso nesse ciclo. Em relação ao efeito dos comportamentos alimentares desordenados e as trajetórias de IMC desses adolescentes, não conseguimos encontrar nenhuma associação significativa, tanto para compulsão alimentar, como dieta restritiva e comportamentos compensatórios. A gente consegue perceber que realmente esse tracinho pontilhado são aqueles adolescentes que têm o comportamento alimentar. Você vê que eles têm o maior IMC, a trajetória deles continua lá em cima, comparados aos que não têm, porém a gente não viu trajetórias diferentes entre esses grupos. Tanto compulsão, dieta e comportamento compensatório. Mas o que a gente pôde notar desse terceiro estudo, o que a gente percebeu que é muito importante? Principalmente a alta frequência desses comportamentos, como eu destaquei, 62% de compulsão alimentar nas meninas e 41,2% de dietas restritivas nas meninas de escolas particulares. E a compulsão alimentar e a dieta restritiva foram associadas ao excesso de peso na linha de base do nosso estudo. Enquanto os comportamentos alimentares não se associaram a trajetórias de IMC diferentes para esses indivíduos. Essa relação entre da compulsão de peso e a dieta restritiva com excesso de peso já foi verificada na literatura, por vários estudos. O objetivo do nosso estudo foi realmente dar um passo à frente e verificar a associação desses comportamentos com a trajetória de IMC. Um estudo de 2018 de Mustelin e colaboradores notou o que os autores verificaram nesse estudo. Que os jovens que reportaram características de comportamento de compulsão alimentar ganharam mais peso ao longo da adolescência e juventude. Porém, a compulsão alimentar ela foi coletada apenas aos 24 anos. Então, a gente, nesse estudo, não tem o dado de qual era a frequência e se ele tinha ou não compulsão alimentar na adolescência. Apesar da associação entre os comportamentos alimentares desordenados e excesso de peso na linha de base, apesar de ser muito forte essa associação, nós não conseguimos verificar isso na trajetória de IMC. E a gente traz como destaque também que os adolescentes com comportamentos alimentares desordenados tinham maior IMC na linha de base. Então, isso é uma coisa geral que a gente viu no estudo. Tanto os adolescentes com mais insatisfação com a imagem corporal, tanto os adolescentes que apresentam os comportamentos alimentares desordenados, normalmente eles tinham valores de IMC maior na linha de base e assim eles seguiram até o final do estudo. E aí a gente levanta uma questão de, será que 3 anos de acompanhamento que foi visto que foi o tempo que os adolescentes da coorte do ensino médio foram acompanhados, ele é suficiente para a gente notar essa mudança na trajetória de IMC ou não? Será que a gente precisaria de mais tempo para conseguir ver um efeito desses comportamentos alimentares desordenados na trajetória de IMC desses indivíduos? Aí aqui eu trago novamente a questão do sexo, lembrando que a gente encontra sempre mais associação nesse tema para o sexo feminino, mas os meninos também não podem ser esquecidos, porque eles apresentam altas frequências de insatisfação e de comportamentos alimentares desordenados. Destaco aqui que os episódios de compulsão alimentar foram realmente os que mais apresentaram, os que apresentaram altas frequências. Outros estudos também têm visto que a compulsão alimentar
entre os transtornos alimentares, entre os comportamentos alimentares desordenados, é o que mais tem se apresentado na população, é o que mais tem se destacado. E, no Brasil especificamente, a gente vem notando, estudo por estudo, que a frequência de comportamento alimentar, de compulsão alimentar, desculpa, ela vem aumentando ao longo do tempo. Esse primeiro estudo da professora Glória, em 2008, encontrou 37,3% de compulsão alimentar. No meu artigo do mestrado, a gente viu, numa população, a evolução entre 2005 e 2010, de 20% para 38,4%, do aumento da compulsão alimentar, e aí no estudo no Elana, que é o estudo mais recente, a gente viu uma prevalência de 57,1% de compulsão alimentar. E aí a gente se pergunta, aonde a gente vai chegar assim? Será que no próximo estudo vai estar batendo 70%, 80%? E o que que isso, de fato, vai trazer de ruim para esses indivíduos? O que que isso vai acarretar de prejuízo na saúde deles? Então, como uma conclusão geral do que a gente viu, o que que foi mais importante, o que que mais se destacou nesses três manuscritos? Nós vimos que a frequência da insatisfação com a imagem corporal ela foi elevada entre os estudantes do ensino fundamental e médio. Os comportamentos alimentares desordenados, principalmente os episódios de compulsão alimentar, apresentaram alta frequência entre alunos do ensino médio. A insatisfação com a imagem corporal e as mudanças ao longo do tempo apresentaram associação com a trajetória de IMC, principalmente nas meninas. Grande proporção de adolescentes da coorte do ensino fundamental iniciou o estudo com insatisfação com a imagem corporal e assim se manteve ao final do segmento. E os comportamentos alimentares desordenados se associaram com excesso de peso na linha de base, mas não apresentaram associação com a trajetória de IMC. Então, a gente começa a pensar e ver como que essa população, como que esse grupo de adolescentes tem problemas que precisam e urgentemente serem pensados, levados em consideração, e a gente precisa de alguma ação, de fazer alguma coisa para realmente tentar diminuir esses valores de insatisfação e desses comportamentos alimentares desordenados. Porque o que a gente vê na prática do atendimento de pacientes com transtornos alimentares é que eles começam com esse tipo de comportamento muito cedo, com esse tipo de insatisfação muito cedo. E quanto mais ele continua com isso na vida, mais é difícil desse paciente retroceder e voltar a ter um pensamento não obsessivo com esse tipo de coisa, com a insatisfação e realmente apresentar os comportamentos alimentares desordenados. Essas são questões de extrema relevância na adolescência, que podem ter desfechos desfavoráveis à saúde do adolescente, principalmente. Então, a gente necessita que mais atenção seja dada a esses indivíduos com abordagens frequentes e esclarecedoras pelos profissionais de saúde, professores e família, principalmente, porque, de repente, a própria família é o ambiente em que esse adolescente mais se sente satisfeito, porque, de repente, ele vai receber mais cobrança da sua própria família. E a gente precisa de toda essa ação e de todo esse ambiente, realmente, de todo esse contexto, para prevenir e tentar controlar os danos que podem ser causados, tanto pela insatisfação com a imagem corporal, como pelos comportamentos alimentares desordenados. Aqui eu trouxe, ao final, rapidamente, a experiência que eu tive no doutorado de sanduíche. No doutorado de sanduíche, eu não trabalhei com adolescentes especificamente, eu trabalhei com a população, nas suas diversas faixas etárias, tanto do adolescente até o idoso. E também não trabalhei especificamente com a insatisfação com a imagem corporal. Esse primeiro artigo aqui, que ele já está publicado, eu verifiquei a prevalência de supervalorização da imagem corporal de acordo com foram 10 anos de acompanhamento. Então, a gente percebeu como que essa supervalorização da imagem corporal se comportou nos últimos 10 anos na população australiana. E aí, foi muito legal ter essa experiência do doutorado de sanduíche, porque daqui, quando eu estava trabalhando nesse tema, eu nem conhecia e nem sabia e nunca tinha ouvido falar em supervalorização da imagem corporal. Eu conhecia e trabalhava muito com insatisfação, com distorção da imagem corporal, mas supervalorização realmente é um conceito novo. E o que é a supervalorização? É quando o indivíduo pensa muito sobre aquilo. Então, a maior parte do dia dele, ele está pensando sobre questões da imagem corporal, e esse tipo de pensamento pode levar a uma série de prejuízos no desenvolvimento dele no trabalho, na qualidade de vida dele mental e física. Além disso, também, depois, no segundo artigo, que já está em fase de resubmissão, a gente olhou a supervalorização da imagem corporal pelas características sociodemográficas e as mudanças em 10 anos dessas associações.
Esse terceiro artigo, que está em fase de finalização e, como eu falo para todo mundo que me conhece, é o meu preferido, porque a gente trabalhou com a evolução dos comportamentos alimentares desordenados, a evolução desses comportamentos em 20 anos na população australiana. Então, a gente tem uma amostra de mais de 15 mil indivíduos e a gente olha desde 1998 até 2017 como que se dá a associação desses comportamentos e essa evolução com várias características sociodemográficas da população australiana. E um último artigo que a gente já está trabalhando também, já foi submetido, que verificou a associação entre o diabetes e esses comportamentos de risco para transtornos alimentares e a supervalorização da imagem corporal. E realmente também isso foi uma coisa nova para mim, porque quando eu cheguei lá, eu nem imaginava que diabetes poderia ter algum tipo de relação com comportamentos alimentares desordenados e supervalorização da imagem corporal. E aí, quando eu comecei a pesquisar e a trabalhar, a gente vê que já tem vários estudos olhando esse tipo de relação. E aí eu trouxe o primeiro artigo aqui que já foi publicado, só para trazer um último pensamento aqui do que a gente encontrou de principal nesse último artigo, nesse primeiro artigo que foi publicado. A gente viu que a supervalorização da imagem corporal ela está aumentando em vários níveis, tanto no nível moderado, em que 2005 era 18%, e em 2015 e 2016 passou para 40%, como no nível marcado e como no nível extremo. Então, como que a gente valoriza essa... Como que a gente perguntava essa questão? A gente pedia para o indivíduo, de 0 a 6, colocar o quanto que a imagem corporal era importante para ele e o quanto ele pensava nisso durante o dia. E aí ele poderia marcar de 0, não pensava nada e não era importante, até 6. Isso era muito importante e ele pensava muito sobre isso. Então, essa supervalorização extrema é quando o indivíduo marcou 6. Então, em 2005, nós tivemos 3,1% dos indivíduos com extrema supervalorização e, em 2015 e 2016, 9,2% dos indivíduos que tinham extrema supervalorização da imagem corporal. E aí, quando a gente foi olhar de fato o efeito dessa supervalorização no que pode realmente atrapalhar ele no dia a dia, tanto nos dias fora de trabalho em que esse indivíduo tem, devido a esse tipo de pensamento, a esse tipo de problema, como, o que eu vou mostrar mais na frente, a qualidade de vida dele mental, a gente vai ver o que aconteceu, alguma coisa muito interessante. Em 2005, todos os indivíduos que tinham supervalorização da imagem corporal, eles faltaram o trabalho mais vezes do que os indivíduos que não tinham a supervalorização da imagem corporal. Em 2009, a gente só viu essa associação para os indivíduos que tinham a supervalorização marcada e a supervalorização extrema. E em 2016, a gente não encontrou mais associação. Então, tanto os indivíduos que tinham a supervalorização, como aqueles que não tinham, faltaram o mesmo número de trabalhos, o mesmo número de dias de trabalho. Não foi significativamente diferente. Desculpa. E aí, em relação à qualidade de vida, nós avaliamos tanto a qualidade de vida mental, autorrelatada, mental, como a física. E o que a gente encontrou? Em 2008, tanto a supervalorização moderada, como a marcada e como a extrema, os indivíduos que tinham esse tipo de... que marcaram, né, que pontuaram para a supervalorização, eles tinham uma qualidade de vida autorrelatada mental inferior aos indivíduos que não tinham a supervalorização. Já em 2005 e 2016, nós encontramos essa associação somente para os indivíduos que tinham a supervalorização moderada. E aí, o que, que a gente, na época que a gente estava lá e pensando sobre o que, que pode estar acontecendo, a minha orientadora de lá já vinha trabalhando com isso, já vinha tendo esse tipo de pensamento, já tinha publicado isso, e aí esse estudo só confirmou, que é a questão da normalização da supervalorização com a imagem corporal, das questões da imagem corporal e também dos comportamentos alimentares desordenados, porque teve um estudo anterior no mesmo grupo com compulsão alimentar e eles notaram a mesma coisa, que enquanto na época essa compulsão era associada com uma qualidade de vida pior, com mais dias fora do trabalho, hoje em dia não tem mais esse efeito tão forte quanto tinham nos anos passados. E aí a gente começou a pensar e trouxe esse termo, que seria normalização.
Então, o que está havendo na sociedade? É uma coisa que está acontecendo e a gente não sabe o que, que é ainda. Os indivíduos têm esses problemas estão aumentando, estão ficando mais frequentes, mas, de fato, quando você vai olhar que prejuízo ele pode trazer para a saúde do indivíduo, ou para os dias de trabalho, ou para a saúde mental dele, você vê que essa associação vem se perdendo. Então, será que é uma coisa que está ficando tão normal e tão banalizada na sociedade que você tem, aumenta, todo mundo tem, todo mundo fala, mas, de fato, o prejuízo disso tem diminuído ao longo dos anos. Então, é uma coisa que a gente está estudando, está vendo com os próximos estudos que estamos desenvolvendo lá. E aí, agora sim, as considerações finais. A gente viu, voltando para o Elana, né, a gente viu isso no Elana, a gente vê isso nos adolescentes da Austrália, que realmente eles têm maiores frequências de insatisfação, de comportamentos alimentares desordenados. E aí, o que, que a gente viu no Elana de um modo geral? Aqui eu digo no Elana em todo o estudo, em todos os participantes, em todos os alunos de mestrado e doutorado que fizeram parte do Elana. A gente viu uma elevada frequência de excesso de peso, hábitos alimentares inadequados, consumo insatisfatório de refeições, elevada frequência de comportamentos sedentários, pouca prática de atividade física e alta proporção de estudantes com insatisfação com a imagem corporal e comportamentos alimentares desordenados. Ou seja, esses adolescentes, a gente vê que eles estão indo de mal a pior, e cada estudo que a gente faz, a gente nota mais isso, mais esses tipos de comportamentos que não são adequados na adolescência. E aí, desde que eu entrei no mestrado, todo mundo perguntava, ok, vocês viram que 40% dos alunos têm compulsão alimentar, vocês viram que tantos por cento têm insatisfação, mas o que, que vocês vão fazer? Vocês só veem, vocês só falam e não fazem nada. E aí, de tanto martelarem isso na cabeça da professora Glória, ela pensou e desenvolveu, que é um estudo que já foi coletado, agora a gente está em fase de análise, a Amanda, que está aí também, está trabalhando nisso agora, e aí a gente pensou, ok, a gente já sabe qual é a frequência, a gente já sabe que é muito importante, mas o que, que a gente vai fazer agora em relação a isso? E aí a professora Glória desenvolveu esse estudo junto com a equipe, que é o projeto PARES, em que, qual é o objetivo do estudo? Que um adolescente passe para o outro, o próprio adolescente da própria turma vai passar para o outro, vai sentar com ele, vai ter uma série de conversas. Primeiro, esse adolescente vai ser capacitado pelos profissionais e depois ele vai passar esse tipo de conhecimento para o próprio colega dele de turma. Então, referente à alimentação saudável, atividade física, à insatisfação com a imagem corporal, às questões da imagem corporal. E a gente quis o quê? Avaliar se um programa de intervenção por pares ele pode, de fato, contribuir para mudanças positivas nos hábitos alimentares, na prática de atividade física e na aceitação da imagem corporal desses adolescentes. E a gente espera agora encontrar resultados interessantes. Estamos trabalhando nesse momento nesses resultados, porque realmente foi um esforço, foi um estudo diferente. Depois de ter um Elana de 4 anos de segmento, a gente foi para um estudo de intervenção e saber como que se você realmente interviu, o que você deve fazer para melhorar essas questões na adolescência. É isso. Muito obrigado. Muito obrigada, Danilo, né? Bastante conteúdo, mostra que você trabalhou bastante no seu doutorado, né? Espero que estimule o pessoal que está no doutorado, trouxe um número grande, né, de material que você conseguiu desenvolver ao longo. E agora eu abro, a gente tem um tempinho para as perguntas da audiência. Alguém quer perguntar alguma coisa? Danilo, parabéns. Realmente foi bastante coisa, bastante conteúdo para a gente pensar. E aí uma das perguntas, na verdade, você até respondeu no final, porque eu falei, nossa, com tanta coisa, tem que intervir, né? A gente tem que... E aí esse projeto que você falou é um projeto inicial de extensão, e aí vocês vão coletar dados para publicar, o que vocês estão fazendo? O projeto PARES não é um projeto de extensão. Também é um projeto de extensão, mas ele foi desenvolvido principalmente como um projeto de pesquisa. Então, ele foi para o campo como projeto de pesquisa no ano passado, né, Amanda? Entre março, abril, até o final do ano. E aí, a professora Glória conseguiu verba com esse projeto. E aí, ela, no projeto, quando ela pediu a verba do projeto, ela pôde mostrar todos esses resultados do Elana e do porquê é importante fazer esse tipo de projeto, porque a gente só fala, só vê, mas, não, de fato, não interfere e não tenta fazer algo para que, realmente, essas questões melhorem na adolescência.
Pois é, e aí pensando em assim, botar na prática, né, a curto prazo, pensando num projeto de extensão, pensando em alguma coisa a ser feita de imediato. Aí eu me lembrei de uma atividade que foi feita na escola dos meus filhos, e tinha uma sala, eram várias salas com vários assuntos. Uma delas era sobre isso. E eu saí de lá chocada. Então, assim, você foi mostrando os dados, eu fui me lembrando daquele dia. E aí, conversando depois com a... Eu tenho uma filha adolescente, e aí, enfim, a gente começa a se ligar, né, no universo da adolescência. E eu fiquei assustada, realmente muito assustada. Aí eu fui conversar com a professora, ela falou assim, eu falei, mas por quê? O que, que você, na sua prática, você atribui isso a quê? Aí ela falou assim, olha, várias coisas, mas uma que eu tenho percebido é o seguinte, essa hipervalorização, né, da imagem corporal tem vindo muito de dentro de casa. Então, por exemplo, no caso, é uma escola particular, mães que têm uma fixação pela imagem, pela perfeição, por uma estética, já começam a alimentar isso desde do ensino fundamental, fundamental 1, fundamental 2, crianças muito pequenas. E quando chegam, então, no ensino médio... Então, ela falou assim, Denise, já vi criança do ensino fundamental 2, então, assim, por exemplo, querendo botar silicone. Como assim? Né? Então, assim, é ganho de peso que incomoda, é a estética como um todo, como você falou, mas que tipo de incômodo é esse? É o nariz que não corresponde, é não sei o quê? Entendeu? Então, assim, é muito complicado, porque, assim, os reflexos para a vida, né, adulta vão ser muitos. E a gente, como você falou, o negócio está sendo normalizado, a gente acha que isso, não, depois passa, isso dilui... E não, enfim. Realmente, essa questão da normalização, ela acaba sendo muito grave, porque aí você passa a ignorar as pessoas que, de fato, o percentual de adolescentes que, de fato, vão desenvolver algum tipo de transtorno alimentar, e isso não foi olhado na adolescência e na infância. Um exemplo sobre isso que você comentou, da insatisfação corporal e dessas pressões serem cada vez maiores na infância... Na minha banca teve uma professora que tem duas filhas de 8 anos de idade, e aí as mães das colegas e as amiguinhas já comentavam que as meninas tinham estrias, com 8 anos de idade. Então, você imagina como que a criança vai crescer odiando aquilo, achando que aquilo é errado, que aquilo não faz parte do corpo dela, e aí pode desenvolver uma insatisfação gravíssima e desenvolver comportamento de risco para transtorno alimentar e o próprio transtorno alimentar. E isso aqui, no nosso estudo, a gente ainda nem abarcou a questão das redes sociais, que hoje em dia é uma coisa muito pesada e muito forte, e a questão das cirurgias plásticas, porque muita gente tem insatisfação, mas não vai ter o comportamento, e sim vai ter um excesso de vontade, um excesso... A gente vê que o número no Brasil tem aumentado muito de cirurgias plásticas, justamente porque a pessoa tem insatisfação, e isso pode colocar ela em risco. A gente já viu vários casos de pessoas que fazem cirurgia sem o médico certo, sem o lugar correto, e isso acaba levando a pessoa a óbito. Então, são questões que a gente fica olhando. A gente, quando olha aqueles resultados do Elana, a gente pensa assim, para onde vão esses adolescentes? Porque a gente só vê coisa ruim. É a comida, é a alimentação que não está legal, eles são sedentários, eles têm insatisfação com a imagem corporal, têm alta frequência de comportamentos de risco, e aí a gente pensa, para onde que eles vão daqui, né, nesse momento. E além disso, associado a isso, fico vendo, o número de pessoas, de jovens com depressão tem aumentado demais. Então, até que ponto é consequência também dessa situação, né, da inaceitação e tudo mais. Obrigada, Danilo. Até completando esse finalzinho aqui, eu gostaria de considerar até exatamente isso. Eu trabalho na área de saúde mental, né, enquanto nutricionista, e eu acho muito legal ter assim, mais gente voltado esse olhar para essas questões, porque, na verdade, ao longo, a gente sempre vê a questão só específica mais do transtorno, né, e nessa área de saúde mental tem muita coisa para a gente trabalhar, e eu gostaria até de sinalizar mesmo essa relação dos adolescentes, do crescimento, de suicídio ou tentativa de suicídio nessa população, né? E até que ponto essa questão da imagem corporal não está intimamente ligada. Então, assim, é muito importante o seu trabalho e é muito importante que uma, né, plateia da nutrição possa olhar com mais carinho mesmo para essa questão. Poder
trocar mesmo, né, linkar nessa, na questão da nutrição, da imagem corporal, do risco de suicídio, né, das redes sociais, que na verdade é um novelo interligado, né? Exatamente. É muito importante a gente ter mais nutricionistas voltados para essa prática de, né, desse olhar. Parabéns pelo seu trabalho. Danilo, parabéns mais uma vez. Eu fiquei com uma curiosidade para saber se você testou. Primeiro, para saber se você avaliou o comportamento alimentar desordenado também como medida repetida, se você avaliou isso ao longo do tempo. E se você testou a relação, né, da insatisfação com a imagem corporal associada ao comportamento alimentar desordenado e o impacto disso, desses dois, né, da presença dos dois fatores na ocorrência lá, na variação do IMC. Então, Dai, a primeira pergunta é que a gente não tinha o comportamento alimentar desordenado nos três momentos. Essa foi uma questão de Elana, porque a gente gostaria de ter para poder olhar de diferentes formas. Então, a gente realmente não tinha, principalmente no ensino fundamental, porque a professora Glória, ela tem essa cabeça de que ela acha que não é muito bom você perguntar isso para um adolescente numa idade muito, quando ele é muito jovem, quando ele está muito novo. Porque a gente já teve exemplo de adolescente que nunca nem pensou nesse tipo de comportamento. E aí, quando você pergunta para ele se ele usa dieta ou se ele vomita, ele se liga ali, ele fala assim, ué, eu posso vomitar para poder perder peso, para poder emagrecer? Então, adolescentes que nunca pensaram nisso, numa pergunta daquelas, podem estar sendo expostos. Então, é uma coisa que ela pensa muito, e aí a gente não tem o comportamento realmente nas primeiras ondas do estudo. Mas seria uma coisa muito legal, só que a gente fica assim, como que a gente bota isso, entendeu? Como que a gente vai perguntar isso para o adolescente e garantir que aquilo ali não vai ser um gatilho para ele começar a pensar e ter esse tipo de comportamento. E a segunda pergunta é, realmente, a gente ainda não olhou essa questão do comportamento e da insatisfação no IMC. Mas é uma coisa que a gente tem vontade de fazer, só que como para a tese a gente só tinha aquele ali três artigos no máximo, a gente definiu esse, mas é uma coisa que a gente ainda quer olhar assim. Se a junção da insatisfação com o comportamento, ela pode ter algum reflexo maior ou não na trajetória de IMC desses adolescentes. Mais alguma pergunta? Tem algum estudo relacionado com as famílias, né, relacionado a esses adolescentes, já que essa cobrança maior vem da parte familiar? Existem estudos já nessa área, só que a maioria deles são da parte qualitativa, porque aí realmente você começa a olhar quem são os gatilhos, que pessoas que estão próximas a esses adolescentes que são mais importantes para essa questão da insatisfação. No estudo dos pares, que foi esse que eu apresentei no final, ele tem uma parte bem grande do qualitativo que foram desenvolvidos nas oficinas. As pessoas que estavam em campus assim, ouviram muitas coisas, sabe? Muita coisa que vinha da família, que vinha dos amigos. Realmente, da família é o que é mais marcante, é o que você vê que importa mais para aquele adolescente. E aí esses dados estão sendo digitados, estão sendo tratados, e a gente pretende também depois publicar com essa parte qualitativa do estudo, de saber realmente o que influencia, mas na parte qualitativa, não só em números, né, na insatisfação corporal, nesses comportamentos desordenados para esses adolescentes. Mais algum? Então, a gente encerra por aqui. Agradeço mais uma vez ao Danilo e obrigada pela audiência, pela participação também.